Aproveita, está só.
pode sentir a presença de Deus aqui no nosso estado. Se levantar com as suas mãos e adorar o Senhor pela presença dele que já está nesse ambiente. Quantos podem sentir a presença de Deus nessa noite? Quantos podem sentir a graça de Deus nessa noite? Adore! Nós queremos contar essa canção especial para todo mundo. Santo Espírito de Deus. Tudo aquilo que o coração pede, Jesus.
Deus poderoso,
eu não preciso transformar. Cumprimento os irmãos covardes, Senhor, amém? Amém.
nos mostrou e dar a oportunidade para trazer um pequeno relato para os irmãos de uma história que é verdadeira, verídica, de como surgiu o círculo de oração. O círculo de oração tem 80 anos no Brasil, que tem circulado os céus com a oração. Aqui no Alto Rio Novo, há 54 anos, as irmãs têm circulado os céus com a oração. É por isso que nós estamos de pé. É por isso que a igreja está de pé. O círculo de oração tem sido um marco na história das igrejas Assembleias de Deus no Brasil. O trabalho nasceu em Recife, Pernambuco, no dia 6 de março de 1942, pela pernambucana irmã Albertina Bezerra Barreto. Faleceu com 94 anos, mas com a sua morte o círculo de oração não acabou. Pois hoje o círculo de oração abrange todo o Brasil e em várias Assembleias de Deus distribuídas em todo o território brasileiro e no mundo. O círculo de oração se expandiu pela Argentina, Estados Unidos, Japão e a maioria dos países da África, como também na Venezuela e entre outros. A história desta grande obra veio através da menina Zuleide, filha da irmã Albertina. A menina foi acometida de uma enfermidade, na época a qual não andava nem falava. E os médicos especialistas deram-lhe apenas 8 anos de vida. Albertina, mãe da pequena Leitinha, como assim conhecida, Albertina, como uma mulher de oração e fé, aleluia, convocou algumas irmãs da igreja para ajudá-las em oração, e pedindo a Deus pela saúde de sua filha, aleluia. Foi nessa oração, no dia 6 de março de 1942, na Casa Amarela, em Recife, Pernambuco, que 7 irmãs começaram a orar e o Espírito Santo de Deus caiu dentro daquela casa com grande poder e muita glória. E o Espírito Santo então tomou uma daquelas irmãs em profecia e disse em alta voz: assim diz o Senhor, essa enfermidade não é para a morte, mas para a glória do meu nome. Foi eu que coloquei essa enfermidade nessa criança, para que por meio dela fosse criado um círculo de oração no Brasil. Aleluia. Em outra ocasião de oração, Deus toma a irmã Albertina em profecia novamente, e Deus fala no meio daquelas 7 irmãs: assim diz o Senhor, era isso que queria que tu fizestes, filhas minhas, porque por meio desta menina que está doente, eu realizarei uma grande obra e que tu não pode imaginar. E a criança que ia viver apenas 8 anos, viveu mais de 20 anos de idade, porque assim que colocou o nome de círculo de oração. Aleluia. Porque enquanto ela estava andando nas ruas de Pernambuco, ela achou um folhetinho no chão, e esse folhetinho dizia assim: a oração é como um círculo nos céus. E ela juntou aquelas irmãs e disse: irmãs, vamos circular os céus com a nossa oração. Aleluia. E a igreja sabe que pode avançar contra o inimigo circulando os céus com a oração. A Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Brasil completará amanhã, dia 18 de junho, seus 112 anos, com muitos milagres, curas, batismo no Espírito Santo e vidas restauradas pelo clamor de homens e de mulheres que frequentam o círculo de oração. Se não terá de pé por causa dos seus joelhos dobrados em favor da igreja, do ministério, da mocidade, do Brasil.
noite com a sua oração. Aleluia! Amém! Louvado seja por Deus, abençoa em nome de Jesus. Meus irmãos, nós queremos estar fazendo missão, nossos irmãos estão visitando. E na verdade seria muito importante eu pudesse dizer o nome de cada um, mas não há possibilidade. Até de diferença de líder, porque ele não consegue mesmo, e também por algum tempo, né? Mas eu quero estar apresentando rapidinho os representantes e os irmãos. Se eu esquecer, os irmãos nos ajudam, e dentro de poucos minutos nós vamos estar apresentando nosso irmão. Aqui no setor da sede, nós temos o bairro Padre Pedro, eu acredito. Os obreiros, o presbítero de Sanatiel, o dirigente, e os demais companheiros, e a igreja. Onde está os irmãos do bairro Padre Pedro? Qual está o irmão? Isso aí, maravilha. Bloco da Serra, presbítero Isaías e uma equipe. Onde está o nosso irmão? Isaías está aqui. Valmir, cadê o obreiro lá? É Maria, está do Bloco da Serra. Deus abençoe. Nós temos da Boa Vista, que alguém. Isso, está lá, serve de Deus, Boa Vista. Nós temos de Água Limpa, provavelmente vai vir amanhã. Tem um grupo lá hoje, não vai dar energia, né? No corpo do Zé Chico, tem alguém no corpo do Zé Chico? Acredito que não, mas o Paulo Santana, dirigente lá, o responsável, não está presente, né? Nós temos também do setor de São Lourenço, está o evangelista, uma regional, e uma caravana de São Lourenço, do Santo Antônio, o presbítero Isaías, está aqui, ou melhor, Neemias, né? Tem mais de Santo Antônio, em São Lourenço? Alto Capim, Alto do Pará, isso, uma caravana maravilhosa. Lá de Cachoeirinho, do Itaú, da manhã, eles vão estar presentes. Hoje não vai dar Deus vir. Na região de Baixa Alex, é o pastor Wilson, é uma honra estar recebendo nosso querido. E também de Baixa Grande, uma equipe, está do nossos irmãos. Os irmãos de Baixa Alegre, Baixa Grande, Boa Sorte, Farinheira, faz o salto com a mocinha. Isso, são vários. Deus abençoa. Águas Claras, os irmãos de Águas Claras, vê alguém, parece que eu vi alguém de Águas Claras. Está lá na porta, nosso querido irmão, de Águas Claras. Nossa primeira ainda não apareceu, né? E de Vila Verde, irmão, nós temos aqui o pastor Antônio Marcelino. Né? Deus abençoe. E me parece uma caravana, né? É uma equipe boa de Vila Verde, Alto Pião, Bela Aurora, Corpo do Rock. Faz só com a mãozinha. É isso, caravana maravilhosa. Deus abençoe. Barra do Caraí, né, na pessoa do evangelista Levi Nogueira, tem alguém? Barra do Caraí, São Luís? Eu digo que não. Nós temos de Monte Carmelo, Monte Carmelo está o presbítero Montevaí, que é o Montevaí, isso, Montevaí, e eu acredito que mais alguém de Monte Carmelo, Alto Panca, Alto dos Galdino e Alto dos Peixoto. Posso dar para você, tem alguém? Bem, está atrás, né? Deus abençoa. Nós temos um irmão de Novo Brasil, né? Novo Brasil, evangelista irmão Josias, está ele e uma equipe também maravilhosa. Irmão Josias está aqui. Nós temos os irmãos do Novo Brasil, os irmãos ali de Paú de Castaranha, e os irmãos de Santa Ana, onde está, nossos queridos? Mais um calmozinho. Tem mais alguém, estou vendo. Ali de Paú de Josias, a Dora. A cultura agora, né? Deus abençoe nossos queridos irmãos. Governador de Ilhabela, pastor daí, cadê o pastor daí? Está ali, pastor daí, de Corpo Moacir, presbítero irmão Marinho, Deus abençoe. E eu vi também alguém de Francisquinho, né? O Francisquinho está lá, uma equipe maravilhosa. Do Morelo, tem alguém? Veio alguém do Morelo? Acredito que não, né? Mas estão nossos irmãos, que é uma maravilha. Nós temos também o irmão do Sorroco do Canaã. Nessa roda do Canaã está aqui o nosso dirigente lá, o irmão Michel, e com ele uma caravana, né? Está aqui o pastor Fábio, que é de Vitória, mas é só uns dias que é onde está no Sorroco também. O outro irmão de Vitória, que está acompanhando a caravana do Sorroco do Canaã. E os irmãos que virar só, qual o sinal para nós aí? Tem vários nossos irmãos, maravilha, Deus abençoe, é um prazer muito grande estar recebendo vocês aqui. Meus irmãos, nós temos a honra de estar recebendo o Sofia de Minas. O pastor presidente, então, pastor Manuel, aqui de São Pedro Minas, e a esposa, que é o nome? A irmã Miriam está lá, mais alguém? Só vocês dois. É uma honra estar recebendo o nosso esquema. Nós temos de Pancas, do Panquinha, o presbítero, irmão José Moreira. José Moreira, companheirão, Deus te abençoe, é um prazer estar aqui. Mais alguém? Isso, irmão João, é a família.
Deus abençoe, em nome de Jesus. Nós temos do Mantenópolis, o São José, acho que é Mantenópolis, né? Mantenópolis, essa equipe maravilhosa. Posso falar para vocês, irmão, de Mantenópolis? Isso, vem do Marco, com sua presença. Deus abençoe. É um prazer muito grande receber vocês. Nós temos, irmão, o pastor que foi convidado para estar ministrando a palavra de Deus aqui, pastor Thiago Ronato. Parece que está meio com sono, mas com razão, né? Deu da cor da manhã, à noite, deu no campo, levar a passagem. Mas em nome de Jesus, daqui a pouco o sono vai espartar e a glória vai descer em nome de Jesus. Está aqui o pastor Thiago Ronato, Deus te abençoe, é um prazer estar te recebendo. E também a cantora que resplendou, a irmã, deixa eu ver aqui, Marta de Paula. Isso, está aqui, Deus abençoe, é um prazer. Também a mãe do Lucas, que é lá de resplendor, Deus abençoe. E aqui é uma carta também de recomendação, eu não vou ler toda, não, para tomar muito tempo, mas. Só de citar o nome aqui, de Vitória, José Faria Viana, irmã Iracilda Vernância Rosa, onde está o nosso irmão para fazer essa carta? Está lá atrás. Deus abençoe, é um prazer muito grande receber você. Meus irmãos, aqui na cidade tem várias pessoas que estavam visitando, eu vi várias pessoas, amigos, companheiros, que entrou aqui, vem nos honrar com a sua presença, dependente de qual igreja que você serve ao Senhor, mas você veio nos ajudar, são vários. Faz um sinal para as mãos, sim, todos vocês que. Isso aí, maravilha, né? Eu fico muito honrado, muito feliz de ter a oportunidade de estar recebendo vocês. O vice-prefeito, o Manuel, está lá atrás. Ô Manuel, senta aqui junto com os companheiros aqui, ó, gente, mais para perto nós aqui. Uma honra estar te recebendo aqui. Meus irmãos, eu acho que fiz uma apanhada rápido, não sei se eu esqueci, me ajudei, acho que está. Tá ok? Podemos receber nossos irmãos com saudações e bem-vindas, queridos amigos? Sois bem-vindos em nome de Jesus. Fique a liberdade na casa de Deus para junto nós adorar e exaltar o nome do Senhor. Pessoas que não acreditam, Senhor, é o bom, mas não quero sair da
Fala após o mais lindo conjunto aniversariante. E logo após o conjunto, a cantora Kátia também vai estar louvando o Senhor. E assim nós passaremos a ministração da palavra de Deus. Então vamos ouvir o conjunto. E logo após o conjunto, a cantora Kátia. E logo após a cantora Kátia, o pastor Manel, só foi Minas, vai deixar uma palavra e orar. E passar para o pastor Tiago, que vai estar ministrando a palavra do Senhor Jesus. Enquanto nossos irmãos cantam de novo ao Senhor, nossos cooperadores vão estar trabalhando com a oferta para ajudar na obra do Senhor. E você que não teve oportunidade, que está para cantar, para louvar, para você ter oportunidade de adorar ao Senhor, faça a sua oferta, tá? E nós vamos ofertar na casa de Deus, para que Deus venha nos abençoando cada vez mais.
Parabéns ao conjunto aniversariante, que o Senhor continue abençoando a vida de cada uma das irmãs. Venha. Logo após a irmã Cátia, vamos estender mais um pouco o trabalho, o ciclo de oração de Vila Verde, eles iam preparados para cantar. Então você resolveu o problema, vai ficar muito triste, né? Então, depois do ciclo de oração. Eu não sei.
Vai no instrumento mesmo, pega aí. Estou hoje realizando esse desejo
participando da festa do Círculo de Oração Rosa de Saúde. A minha conversão a Deus, o dia que eu aceitei a Cristo como Salvador, cheguei na casa da minha irmã, contei para ela que eu tinha aceitado Jesus como Salvador. Ela falou: quero que você vá comigo na igreja agora. Eu estou indo para a reunião do Círculo de Oração. Chegou lá e falou assim: minhas irmãs, vocês lembram que eu pedi vocês para colocar o nome do meu irmão no Círculo de Oração? Porque eu estava aguardando, eu estava orando a Deus para não acontecer que eu ficasse sabendo da morte dele prematuramente a qualquer momento. Olha aqui, o meu irmão é esse aqui e ele já aceitou a Cristo como Salvador. Aleluia! Então, parabéns, Círculo de Oração. Mantenha esta marcha. Orai sem cessar. Porque o Círculo de Oração é uma das colunas poderosas da igreja. Glória a Deus. Pastor Pedro Vitorino, não quero que fique só nessa vez. Eu trago o abraço da Igreja Assembleia de Deus de São Félix, de Minas e da minha família. Vamos orar? Fiquem em pé. Glória a Deus. Prazer em estar revendo todos os irmãos. Pastor Tiago Maná, a última vez que eu coloquei um olho na sua pessoa foi lá nos Estados Unidos. E tem bastante tempo, né? Tem bastante tempo. Oramos a Deus, Santo e Eterno Deus, glorificado seja o teu santo nome. Amém. Batiza crentes com o Espírito. Nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Glória. Oh Deus bendito. Glória a Deus. Deus maravilhoso. Aleluia. Deus. Meus irmãos, recebam todos a paz do Senhor. Amém. Queridos, que satisfação, que honra ter o privilégio de poder mais uma vez retornar a esta casa para servir a essa casa, a essa igreja mais uma vez. Toda a minha gratidão a Deus pela vida do Círculo de Oração. Me sinto muito honrado por ter essa honra de poder servir essas mulheres de Deus. Deus abençoe a irmã Rosana, que fez o contato comigo, foi a primeira que fez o contato, que estamos aqui, e eu sou muito agradecido a Deus pela vida dela. Quero agradecer também ao pastor Pedro, Deus abençoe o senhor, também com toda essa comitiva de obreiros, esses homens abençoados, que eles possam abençoar a vida de cada um dos senhores. Como eu falei da última vez que eu estive aqui, não sei o nome de todos, mas o céu conhece o nome de cada um dos senhores. Isso é o mais importante. Pastor Manuel, é uma honra, é um prazer de Deus, o senhor é digníssimo. O senhor foi um dos pastores que muito me abençoou. Eu sou muito grato a Deus pela sua vida. Permitiu orar um pouco em minha vida, abençoado. Muito desafio, mas foi bem simples. Muito obrigado pelo carinho da pastora. Deus abençoe o senhor. Mas todos os demais amigos. Meus amados irmãos, vocês não vieram ouvir de mim, mas ouvir da palavra do Senhor. Então tome a sua Bíblia, por gentileza, e abre ela comigo no Evangelho de Jesus, segundo o que escreveu Marcos, capítulo de número 2. Deus abençoe a pastora Edilson. Obrigado pelo contato, pastor, pela força. Eu sei que o senhor tentou ir ao máximo, sim. Eu estou desde aquela hora sem dormir. Até agora eu não consegui.
mas Deus vai nos guardar isso aqui hoje. Amém? Em nome de Jesus. O irmão não foi buscar com algo, com algo, Deus perdeu muito. O homem é bom volante, pastor. Meu Deus do céu, é fera, né? Deus abençoe, ele aliviou muito nessa escala, foi muito bom. Evangelho de Jesus, segundo escreveu Marcos, capítulo 21, 2, quando se encontrar, coloque sobre os seus pés. O 23 me acompanha nesta leitura bíblica. Eu tenho certeza que Deus quer falar conosco pela sua palavra esta noite. Ele está vivo, diga glória a Jesus. Glória a Jesus. Não tem coisa melhor do que pregar para uma igreja viva. Isso é muito bom. Capítulo de número 2 do Evangelho de Jesus, que a gente escreveu Marcos. Capítulo 2 diz assim: E alguns dias depois, entrou outra vez em Cafarnaum e soube que estava em casa. Versículo 3. E vieram ter com ele, conduzindo um paralítico trazido por 4. Versículo 5. E Jesus, vendo-lhes a fé, disse ao paralítico: Filho, perdoados estão os teus pecados. Versículo de número 10. Para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados, disse ao paralítico: A ti te digo, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. Levantando-se e tomando logo o leito, saiu em presença de todos, de sorte que todos se admiraram e glorificaram a Deus, dizendo: Nunca vimos tal ou nunca tal vimos. Amém? Amém. Pode tomar o teu assento. Fique vivo, fique aceso, adorando a Deus com toda a força do seu coração, na medida que você entender que Deus está falando com você. Amém? Não há nenhum momento no Novo Testamento Jesus Cristo se deslocando, colocando-se em trânsito sem um propósito. Toda vez que o Senhor Jesus Cristo se deslocou de um lugar para o outro, ou permitiu-se estar em trânsito, ele sempre tinha um plano, um propósito. E que propósito é esse? O propósito de apregoar o reino do Pai. O propósito de cumprir aquilo que ele veio para cumprir. E esse texto que nós tomamos como base para o corpo sermonário informa-nos que Jesus retornou outra vez em Cafarnaum. Quando Marcos deixa isso registrado para nós, ele também deixa bem claro dentro do contexto que a Bíblia diz que o povo soube que ele estava em casa. E aqui nós entendemos que existem alguns atritos e contritos concernente a essa expressão e soube-se que ele estava em casa, que infelizmente alguns pregadores, ferindo a hermenêutica ou a exegese do próprio texto, eles dizem que provavelmente esta casa era uma casa do próprio Jesus, só que Marcos não deixa, pelo menos aqui registrado, que esta casa pertence a Cristo. Há outros que decidem ir um pouco mais além na sua intrepidez teológica em dizer que aquela casa na beira da praia foi uma casa que o Senhor construiu não dentro do seu campo ou contexto da visão humana, do contexto da união hipostática, 100% homem, 100% Deus. Como ele não tinha tempo, ele construiu aquela casa como Deus, sendo filho de carpinteiro, instalava o dedo e móveis apareciam por toda parte daquela casa. Mas na verdade não há, de fato, nem dentro do contexto histórico, nem dentro de uma defesa hermenêutica, na oratória, na exegese, na historiologia bíblica, que isso é uma realidade. Na verdade, não passa de uma heresia pregada por alguns. Mas provavelmente Jesus está na casa de alguém que de fato é próximo dele. Alguém que ele tenha liberdade. Alguém que todas as vezes que ele vai em Cafarnaum tem essa graça, satisfação, ou essa grata satisfação de recebê-lo na sua casa. Pelo que o texto nos mostra,
que retornando ele outra vez em Cafarnaum, o texto está levando para nós que Jesus tinha bastante liberdade nesta casa. O texto diz que o povo soube que ele está lá. E quando a multidão soube que ele estava naquela casa em Cafarnaum, a Bíblia diz que a multidão aflorou ao redor daquela casa. Aquela casa ficou tão superlotada de pessoas que a porta de acesso da casa ficou bloqueada. Ninguém entra e ninguém sai, pela quantidade de pessoas que estavam ali. Se Jesus voltou outra vez em Cafarnaum e a multidão se aflorou em Cafarnaum, na casa aonde Jesus estava, nós conseguimos entender exatamente pelo qual motivo. Jesus Cristo em Cafarnaum é um dos lugares, ou melhor dizendo, que Jesus passou dentro do contexto bíblico, é a cidade de Cafarnaum. A cidade de Cafarnaum para Jesus era uma cidade dentro de um ponto muito estratégico, até porque nós temos que entender que nesta cidade Jesus operou muitos milagres. Jesus Cristo também libertou muitas pessoas nesta cidade. A Bíblia diz que maravilhas ele operou em Cafarnaum. E a Bíblia Sagrada vai nos informar que o fato de Jesus Cristo se tornar bem conhecido em Cafarnaum não é oriundo simplesmente dos milagres que ele operou, porque manifestou poder, porque libertou muitas pessoas. A Bíblia diz que ele curou um moço que era leproso, e quando ele curou esse moço, ele deu uma ordem para ele não falar para ninguém que ele foi curado por Jesus. Mas a primeira ordem de Jesus foi essa: vai, se apresenta até o sacerdote, oferece uma oferta conforme a lei de Moisés, uma oferta de agradecimento. Só que esse leproso fez totalmente ao contrário. Esse leproso decidiu, por um período da sua caminhada, ser um pregador itinerante. Em vez de ele se apresentar imediatamente ao sacerdote, ele saiu pregando Jesus em becos, atalhos e valados. Aonde ele pôde falar de Jesus nas regiões adjacentes de Cafarnaum, ele falou. Aonde ele pôde pregar Cristo, ele pregou. E Jesus passa a ser conhecido, muito conhecido, por causa desse moço que foi tocado por Jesus, que foi curado por Jesus. A sua lepra foi tirada, ele é devolvido à sociedade, é devolvido à sua família, e em um ato de gratidão, ele sai apregoando este Cristo. Quem é que não quer conhecer esse Cristo que mudou a vida do leproso? Ele voltou em Cafarnaum. Ele está em uma casa que costumeiramente ele vai. A multidão se aflorou ali. A multidão está ali. E para Jesus isso é muito bom. Porque tenho eu, dentro de um contexto, a entender que Jesus está tendo o privilégio de receber não somente judeus, mas também gentios nesta casa. Exatamente por causa do lugar, da região geográfica onde ele está. Todos nós sabemos que Cafarnaum está tronqueada, ladeada de Galileia. E todos nós entendemos muito bem que essa região de Galileia, essa região de Cafarnaum, apesar de geograficamente ser uma região bem simples, uma região pequena, mas é uma região altamente movimentada, porque nas veias dessa região tem uma força monetária bruta, profunda. Toda vez que você encontrar na Bíblia Sagrada que existe uma alfândega em determinado lugar, é porque aquela região é uma região fortemente monetária. Muita dracma, muito denário, muita de dracma. Dinheiro entrava e saía naquela região. Alguns pensadores da Bíblia dizem que em Cafarnaum, tronqueada com Galileia, eles não viviam apenas de pesca. Apesar deles exportarem muito, eles também muito importavam. E vocês vão perceber comigo que essa região, além de trabalhar com a área da pesca, porque o lago de Galileia era profundamente rico em peixe, e dali de fato eles utilizavam aquele lago para sobrevivência também, para a venda de peixes, eles dizem que eles trabalhavam naquela região também com azulejo, trabalhavam com vasos, e vinham pessoas de todas as partes para poderem vender e também comprar.
Jesus está tendo o privilégio, provavelmente, de pregar, provavelmente de falar, tanto para gentios como também para judeus. É uma oportunidade única, é uma oportunidade singular, e uma ocasião que ocorre dentro desse contexto vai mostrar a maravilhosa graça de Cristo e, de fato, com o posicionamento daquilo que ele está fazendo em Cafarnaum, naquela região, obviamente vai atingir, vai tocar, vai mudar a vida de muitas pessoas. E é interessante porque, pastor Tiago, que a expressão Cafarnaum é o sobrenome de alguém que fundou a cidade. Mas a Bíblia diz que pelo fato, alguns pensadores dizem que pelo fato de Jesus Cristo ir muito em Cafarnaum, operar esses milagres em Cafarnaum, libertar vidas em Cafarnaum, Cafarnaum passou a ser conhecida por causa de Jesus como a Vila da Graça. Porque aonde Jesus Cristo entra, a graça também entra junto. Aonde Jesus Cristo entra, a graça também entra. E obviamente algo maravilhoso, gracioso vai acontecer mais uma vez em Cafarnaum. É dentro desse contexto aqui, aonde Jesus está em uma casa, que aflora pessoas tanto dentro como fora, ao ponto da porta de acesso da casa que está bloqueada, é que a Bíblia diz que trouxeram um paralítico trazido por quatro. E quando trouxeram este paralítico, esses quatro homens, entenderam que não dava para entrar dentro daquela casa, porque a porta de acesso daquela casa estava fechada. Não dava para passar pela janela, não dava para se aproximar até Jesus. Há um paralítico ali que necessita, que deseja, que quer ser tocado, que quer ser curado. Então eles entraram em um senso comum. E qual senso é este? Já que não dá para passar pela porta, já que não dá para entrar pela janela, já que não tem outro caminho, olharam para cima e tiveram uma ideia. Vamos subir para o telhado da casa, vamos destelhar aquela casa, abrir um buraco do tamanho do corpo do paralítico, da maca, vamos descer com ele para que ele possa se aproximar de Jesus. A Bíblia diz que eles fizeram isso. Eles subiram pelo telhado da casa, abriram espaço para descer com o paralítico e aproximou-se de Jesus. Quando eles se aproximaram de Jesus com aquele paralítico, ou o paralítico se aproximou de Jesus, o Senhor Jesus deu dois toques naquele paralítico. E Jesus não precisa de tocar com a mão para poder fazer alguma coisa. Os toques que ele dá é simplesmente com a sua palavra. O primeiro toque que Jesus dá no paralítico é na sua alma. O segundo toque que ele dá no paralítico é no seu corpo. Filho, perdoado estão os teus pecados. É o primeiro toque que Jesus dá no paralítico. O segundo toque que o Senhor dá no paralítico é no seu corpo com as suas palavras. Para que saibas que o Filho do Homem tem poder para perdoar pecados, eu te digo, toma o teu leito, levanta, anda e vai para a tua casa. A Bíblia diz que aquilo foi tão maravilhoso que a massa que está dentro daquela casa, do lado de fora, prestaram um culto de agradecimento, adoraram, porque nunca ouviram aquilo que aconteceu. Isso vai mudar a vida do paralítico, isso vai mudar a vida dos que estão dentro da casa, e isso vai mudar a vida dos que estão dos lados de fora da casa. Talvez alguém olhou e disse, mas o pastor pegou a mensagem toda em 2 minutos, mas na verdade não. Esse texto aqui dá para nós base para pegarmos pelo menos 3 horas consecutivas. É um texto rico, é um texto sólido, é um texto que, se nós tivermos um pouco de sensibilidade espiritual, nós seremos alimentados profundamente por Jesus Cristo e teremos força para caminhar pelo menos mais 1000 milhas na presença do Senhor ou até o arrebatamento da igreja. Pastor, já o que o Senhor está querendo dizer com isso, dentro dessa rápida introdução desse corpo sermonário? Eu gostaria de falar dentro deste texto com muita humildade no meu coração, e é necessário que você esteja de fato sensível para esta palavra, porque eu não vim aqui sacudir plateia, você não vai ver o que ele sacudir plateia,
não vim contar uma historinha de carochinha para mexer com a sua alma, vim pregar a Bíblia Sagrada. E quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz ao meu. Você tem que ficar atento para o que Deus fala com você. Eu quero, dentro desse rápido contexto aqui, dentro dessa rápida introdução, falar com os irmãos sobre cinco verdades que nós aprendemos com o milagre que Jesus operou em Cafarnaum na vida do paralítico. Repito para você nunca mais esquecer, cinco verdades que o Senhor Jesus operou em Cafarnaum na vida do paralítico. E a primeira verdade está na inteligência de Marcos. Quando Marcos deixa registrado o versículo 1, quando ele diz: e entrou outra vez em Cafarnaum. Na linguagem de Marcos aqui, ele está ligando o voltar outra vez à situação do paralítico. Voltar outra vez aqui, na visão de Marcos, na linguagem de Marcos, é dar a oportunidade, é ativar a esperança do milagre para quem não alcançou a primeira vez. Observe bem que Marcos está deixando claro: e voltou outra vez em Cafarnaum. A expressão Jesus voltar outra vez em Cafarnaum, na visão de Marcos, é dar a oportunidade, é reativar a esperança de que quem não alcançou a primeira vez que ele esteve, alcance a segunda vez. Quando Marcos liga e ele voltou outra vez em Cafarnaum ao contexto do paralítico, Marcos está dando para nós a ideia que provavelmente a primeira vez que o Senhor Jesus esteve em Cafarnaum, ou a segunda vez que o Senhor esteve em Cafarnaum, com toda certeza o paralítico tentou se aproximar, mas ele não teve êxito em conseguir tocar em Jesus, ou ser tocado por Jesus. Ele não teve êxito de ter um contato direto com o Senhor Jesus. Quem sabe, mas não está no texto, mas quem sabe a primeira vez que Jesus esteve ali, ele tentou ir até Jesus. Mas alguém olhou para ele e disse que é melhor você ficar pedindo esmola na beira da rua, na porta dos templos, do que tentar incomodar Jesus, porque você é um aleijado e obviamente alguém te olha como um anátema e não vai te estender a mão para te levar até lá. Quem sabe ele pediu um parente, um vizinho para poder levá-lo até lá, e o seu vizinho disse para ele: eu também tenho os meus compromissos, eu não posso levar você em Cafarnaum, vai ficar para a próxima, porque não tem condição nenhuma de eu te levar até lá. Quem sabe ele tentou com os próprios familiares, e o texto não diz que os quatro é parente dele, porque nem a árvore genealógica deste paralítico aparece no texto. Quem sabe ele pediu um parente para poder levá-lo, e os seus parentes entenderam: o negócio é o seguinte, tem que sustentar você, e a esmola é essencial para o sustento da família. Permanece pedindo esmola, permanece pedindo ajuda. Mas você vai perceber comigo no texto que esta vez que o Senhor voltou em Cafarnaum, a Bíblia Sagrada informa-nos que desta vez o paralítico conseguiu. Eu não sei como ele convenceu aqueles quatro homens, não está dentro do texto, mas provavelmente ele usou palavras agudas e profundas para conseguir convencer aqueles quatro homens de subir até o telhado para ter um encontro com o Senhor Jesus. Observe bem que o telhado foi aberto, o paralítico desce e o Senhor cura o paralítico. Por que que é que o paralítico conseguiu ser curado desta vez? Ele conseguiu ser curado desta vez porque ele fez desta vez o que não conseguiu fazer da primeira. Vou repetir, ele fez desta vez o que ele não conseguiu fazer da primeira. Aqui é como se Marcos estivesse dizendo: ele deu tudo o que tinha. Era como se Marcos estivesse dizendo: ele fez tudo o que tinha que fazer. Era como se Marcos estivesse dizendo para mim, para você, que o paralítico está expressando, dizendo: dessa vez, custe o que custar, eu vou ter um contato cara a cara com ele. Eu vou me aproximar dele. O que eu não fiz a primeira vez, eu vou fazer na segunda vez. O que eu não fiz na segunda vez, eu vou fazer na terceira vez. E você falou para perceber comigo, se Marcos deixa claro para nós que Jesus voltou outra vez em Cafarnaum, e desta outra vez o paralítico foi curado por Jesus, ele não foi curado a primeira vez por falta de presença. Jesus esteve lá a primeira, se a outra vez é porque ele voltou. Jesus esteve lá a primeira, provavelmente a segunda, provavelmente a terceira, provavelmente a quarta. Não foi falta de presença, foi falta de uma entrega, de um esforço maior. Não, vou repetir, ele não foi curado a primeira vez porque não foi
falta de presença, foi falta de uma entrega sem reserva, foi falta de um esforço maior. Eu estou entendendo essa noite aqui pela palavra que o Senhor está realçando a esperança de alguém aqui essa noite. Eu vou repetir a glória. O Senhor está realçando a esperança de alguém aqui esta noite. Nunca é falta, nunca é perda de tempo você vir no culto, meu irmão. Porque toda vez que você vir, Ele vai estar presente. Toda vez que você vir, Ele está lá. E deixa eu dizer algo para você nesta noite aqui. Nunca foi falta de presença de Jesus. Às vezes foi falta de uma entrega sem renúncia. Às vezes foi falta de uma entrega total. Às vezes foi falta de um esforço maior. E o Senhor está falando conosco aqui dentro desta casa. O Senhor está falando com alguém aqui hoje. O milagre que você não alcançou na primeira, você pode alcançar na segunda. O milagre que você não alcançou no primeiro congresso, você pode alcançar nesse. A porta que não se abriu na primeira pode se abrir na segunda. O batismo que não veio na primeira pode vir na segunda. Os milagres que não veio na primeira podem vir na segunda. Os dons espirituais que não veio na primeira podem vir na segunda. A salvação do teu filho que não veio na primeira pode vir na segunda. A salvação da tua filha que não veio na primeira pode vir na segunda. Deus está falando com alguém nesta noite aqui. Não é falta de presença, nunca foi. Às vezes é falta de entrega. Jesus está na casa, mas não é Ele que vai até você. É você que vai ter que esforçar para aproximar-se dele. É você que vai esforçar para poder estar com Ele. Você não se aproxima de Jesus medindo o ambiente do culto. Você não aproxima de Jesus medindo o nível do culto. Cada um aqui tem a sua necessidade. Eu não quero saber quem está dando glória, deixou de dar glória. Eu sei o quanto eu preciso me aproximar. Eu sei o quanto eu tenho que estar próximo dele. O Senhor está falando com alguém aqui. Oh, glória a Deus. Porque você não serve um Jesus que trabalha no final de semana e descansa duas semanas. Ele não trabalha 15 dias e descansa um mês. Ele não trabalha um mês e descansa um ano. Não sou. Ele trabalha todos os dias e não é palavra de Tiago, não é nada. É palavra dele mesmo. João capítulo 5, versículo 17, ele disse: o meu Pai trabalha até agora e é por isso que eu não paro de trabalhar. O meu Pai trabalha até agora e é por isso que eu trabalho. Então o Senhor está falando esta noite aqui, oh glória. Não cumpre o ciclo de oração, não cumpre o ministério, não cumpre pregador, não cumpre cantor, não cumpre o ambiente de culto. É você que decide se vai arrancar o telhado e se aproximar. É você que decide se você, oh glória, Deus está falando aqui essa noite com alguém. Então levante as tuas mãos aqui, porque esta noite a única maneira de você aproximar-se dele é você mesmo sem impedimento. Mas se você estiver disposto, se prepara, que não é falta de presença. Jesus está neste trabalho, nessa casa, e Ele está dizendo: hoje eu quero tocar em você, hoje eu quero batizar você, hoje eu quero renovar você, hoje eu quero curar você, hoje eu quero salvar alguém da tua casa, hoje eu quero salvar alguém da tua família. O Senhor está dizendo: a esperança ainda está de pé, a esperança ainda continua viva, porque Ele ainda está na casa e Ele não está passeando, porque Jesus não é turista para passear, Ele ainda continua trabalhando. Sou a primeira vez. Essa noite é a noite da segunda oportunidade. Oh glória. Essa noite é a noite da renovação da esperança. Oh glória. Irmão, agarre esse culto hoje. Presta o melhor culto que você vai prestando a Deus. Se entrega sem reservas, porque Jesus está aqui. Oh glória. E eu tenho uma boa notícia para você. Ele não enviou anjo, não tem anjos passeando nesse lugar. É Jesus.
Jesus está presente aqui. Jesus está presente aqui. Glória a Deus. Você vai perceber comigo a segunda verdade que nós aprendemos desse texto aqui. Sobre o milagre que o Senhor operou em Cafarnaum. É quando Marcos deixa registrado e ele diz que logo se ajuntaram tantos que nem ainda nos lugares junto à porta eles sabiam. Aí vem a palavra-chave. E lhes anunciava a palavra. O texto diz para nós que ajuntaram tantos junto àquela casa, àquela porta, que não cabiam, que ficou tão superlotado que a porta de acesso estava fechada, lacrada. Mas aí o texto diz, e ele lhes anunciava a palavra. Eu amo isso aqui. Por que, pastor Tiago? Porque você vai perceber comigo. Perceber o que, pastor? Você vai perceber comigo que a primeira coisa que a multidão viu de Jesus não foi a cura do paralítico. A primeira coisa que a multidão viu de Jesus foi a exposição da palavra. Vou repetir de novo. A primeira coisa que a multidão viu de Jesus não foi a cura do paralítico. A primeira coisa que a multidão viu de Jesus foi a exposição da palavra, a pregação da palavra, porque no ambiente onde Jesus verdadeiramente está, a palavra é prioridade, a palavra é prioridade. E pasmem os irmãos, 80% dos milagres que Jesus Cristo operou veio depois de uma palavra. 80% dos milagres que ele fez veio depois da palavra. Ele sempre priorizou, ele sempre deu prioridade à palavra. Pastor Tiago, é eu que estou dizendo? Não, não é eu que estou dizendo. É o pastor Tiago que está falando, é a Bíblia Sagrada que está dizendo. Em Lucas capítulo 4, versículo de número 31, a cura de um demoniado em Cafarnaum veio depois da palavra. Em Lucas capítulo 7, versículo de 1 a 2 ao 10, o servo do centurião só foi curado depois da palavra. Em Lucas capítulo 14, versículos 1 ao 6, a cura de um hidrópico no sábado aconteceu depois da palavra. Em Lucas capítulo 9, versículo de número 11, a Bíblia diz que ele recebiam todos os do deserto e depois multiplicou pão e anunciava a eles a palavra, perdão, e depois multiplicou para eles pão e peixe para eles alimentar, porque Jesus sempre priorizou a palavra. Jesus está dizendo, vou curar o paralítico, mas a minha palavra é prioridade. Jesus está dizendo, eu não vim para dar show para ninguém, eu vim pregar a minha palavra. Jesus, ele não queria prender a multidão pelo milagre. Ele poderia ter, como onisciente que é, poderia ter mandado abrir caminho, porque sabia que o paralítico estava do lado de fora. E poderia ter dito, traga um paralítico para mim, colocar a palavra de lado e começar a curar o paralítico para poder prender a multidão, para poder prender a massa. Mas você vai perceber comigo que o Senhor Jesus Cristo entendeu que tudo que aquele povo precisava era da pregação da palavra, era da pregação do evangelho. O milagre vem depois da palavra, até porque não é o milagre que gera a palavra, é a palavra que gera o milagre. E é por isso que ele pregou primeiro a palavra. Deixa eu dizer algo para você nesta noite aqui. Não aceita menos do que a palavra no púlpito da tua igreja. Vou repetir. Não aceita menos do que a palavra no púlpito da tua igreja. Aonde você pastoreia, aonde você congrega, a palavra ainda precisa de ser prioridade. Mas ele tem o dom da revelação, a palavra tem que ser prioridade. Mas ele tem o dom da visão, a palavra tem que ser prioridade. Mas ele tem o dom da cura, a palavra tem que ser prioridade. Por que a palavra tem que ser prioridade? Porque todo altar que substituiu a palavra por shows, todo altar que substituiu a palavra por stand-up gospel, todo altar que substituiu a palavra por santos curadeiros e reveladores, elas transformaram os altares, transformaram as igrejas em menos
Deus que não passam de mendigos de migalha. Toda igreja que a palavra não é priorizada, mas só a revelação é priorizado, só o milagre é priorizado, só o show é priorizado. Você não tem ovelhas saudáveis, você não tem crentes sólidos, você tem mendigos de migalha. E deixa eu dizer uma coisa para você: migalhas não mata fome, migalhas não sustenta. Daqui a pouco você quer mais, e quando não tiver mais o mendigo ali, ou perdão, quando não tiver mais ali o showman, quando não tiver mais ali o revelador, quando não tiver mais ali o operador de milagre, ele vai abandonar aquela igreja e vai à procura de outros lugares, aonde alguém revela uma palavra, aonde alguém tem o dom de cura, porque de fato a palavra não é sustentada naquele altar, não é sustentada naquele púlpito. Nem sempre o milagre, escute isso, nem sempre o milagre gera fé em nós. Alguém está dizendo, ele está entrando em contradição, porque o texto está ligado em milagre, pelo contrário, não estou entrando em contradição. Alguém está dizendo, mas ele não... e está pregando um texto que fala de milagre. Você está enganado. Talvez eu seja alguém aqui que na família mais viveu milagre, e talvez alguém que mais crê em milagre. O meu pai era aleijado na cadeira de rodas. Foi num culto como esse, no corredor da igreja, que o Senhor tocou na coluna dele e arrancou ele da cadeira de rodas. A minha mãe estava desenganada pela medicina de câncer que mama. Jesus entrou em casa meia-noite, tocou no seio dela e curou ela daquele câncer. Deixa eu dizer algo para você nesta noite aqui: eu creio em milagre, eu acredito em milagre, mas deixa eu dizer uma coisa para você: nem sempre o milagre opera em nós fé, nem sempre. Às vezes o milagre nos deixa assustado, às vezes o milagre nos deixa pasmo, às vezes o milagre nos deixa de boca aberta, mas nem sempre o milagre gera nós em fé. Às vezes o milagre deixa nós entusiasmados, mas não gera nós fé. O que gera fé em nós é a palavra. Jesus Cristo não disse que a fé está no campo da visão, a fé está no campo da audição. A fé não está no campo da visão, a fé está no campo da audição. O que gera fé em nós é a palavra. É de ouvir o quê? É de ver o milagre? Não, não é de ver o milagre. O que opera fé em nós é ouvindo a palavra. E todo crente que tem a palavra, todo crente que ouve a palavra, todo crente que está baseado na palavra, ele não precisa de correr atrás de show, ele não precisa de correr atrás de santo curandeiro, ele não precisa de correr atrás de revelador, ele não precisa de show. Olha para mim que a mensagem está em mim mesmo, é isso mesmo que eu vou pregar hoje. Ele não precisa de show gospel quando ele tem a palavra de Deus. Por que, pastor Tiago? Porque todo crente que tem a palavra de Deus na sua vida, ele está mais perto do milagre dele do que ele imagina. Todo crente que tem a palavra de Deus na tua vida, ele está mais próximo do milagre dele do que alguém que tem o dom de operar milagre. Que é isso, pastor Tiago? Porque é a palavra que gera em nós fé. E se nós temos fé pela palavra, o que é que nós aprendemos? Nós aprendemos que se nós temos a palavra e ela gerou fé em nós, significa que eu não preciso de ver para crer. Eu só tenho que crer para ver. Crer aonde? Na palavra. Se eu crer na palavra, já é o suficiente. Então eu não preciso de ver um aleijado andar para me ter fé. Eu não preciso de ver o mundo falar para me ter fé. Eu não preciso de ver um cego enxergar para me ter fé. Basta eu ter a palavra impregnada. Basta eu ter a palavra alojada dentro de mim, que já é o suficiente para me entender que meu milagre vai acontecer. Eu vou repetir: oh glória! Basta eu ter a palavra impregnada dentro de mim para me saber que meu milagre vai acontecer. Eu tenho uma notícia para alguém aqui essa noite: apesar de Deus fazer muitos milagres na minha família, eu não tenho dom de cura. Eu não tenho dom de cura, mas eu tenho uma palavra. Vou repetir: eu não tenho dom de cura, mas eu tenho uma palavra.
Na medida que a tua fé vai aumentando, você vai se aproximando do teu milagre. Não é pelo pregador, é pelo poder da palavra. Da palavra, da palavra, da palavra de Deus. Sabe o que eu aprendo aqui? Eu estou aprendendo dentro desse texto que pelo menos 80% dos que estavam ali simplesmente por curiosidade. Nem todos que estavam ali é cego, nem todos que estavam ali é mudo, nem todos que estavam ali é surdo, nem todos que estavam ali eram aleijados. Era gente
gente que ouviu falar do Cristo que curou leproso, do Cristo que fez maravilhas em Cafarnaum, analisou ali na lógica, e grava isso com gentileza, pela lógica eu passo pela porta, na contramão da lógica eu venho pelo telhado. Agora escute isso aqui com gentileza, parou para perceber comigo que provavelmente aquela massa chegou rápido passando pela porta? Ou seja, a maioria que estava ali vieram pela lógica. Vamos lá ver esse Cristo, vamos lá ver esse Jesus, vamos lá ver qual palavra ele tem para nós. A massa encheu aquela casa. No meio da multidão da lógica, tinha aqueles que, vieram na contramão da lógica. Quem? 4 e mais 1. Na lógica eu passo pela porta. Na contramão da lógica, eu venho pelo telhado. Agora olha aqui para mim, por gentileza. Os que vieram na contramão da lógica, com toda certeza, era gente que estava com seu corpo saudável. É, pastor? É, com o corpo saudável. As pernas estão em bom funcionamento, os braços estão em bom funcionamento, as vistas estão em bom funcionamento, os ouvidos estão em bom funcionamento, os sentidos estão em bom funcionamento, a mente está operando em bom funcionamento. Eu só estou lá porque de fato eu quero ver quem é ele. Eu só estou lá para saber que palavra que ele vai dar. O que mais me dói é que parte daquela multidão que estava ali é uma multidão que veio na lógica. E quando eu venho na lógica, eu me torno autossuficiente. Na lógica eu sou autossuficiente. Por que eu sou autossuficiente? Porque meu corpo não depende de nada. Eu estou saudável. Eu não tenho nenhuma enfermidade. Por que é que eu me torno autodependente? Porque eu tenho um carro lá fora me esperando, tenho a gasolina e eu posso entrar no meu carro e ir embora. A porta do emprego está aberta. Não está faltando nada dentro da minha casa. Não falta nada. Tem comida para mim comer. Os meus filhos estão me estudando. O meu marido está trabalhando. Está tudo tranquilo, está tudo ok. Eu vim mesmo na lógica. É só porque é mais um trabalho. É só porque eu vou ver um irmão que há muito tempo eu não vejo. Vou encontrar uma preta amiga há muito tempo eu não vejo ele. Eu não tenho necessidade de pedir o que o pastor está pedindo. De fazer o que o pastor está pedindo. Não tenho necessidade de pedir fazer o que o cantor pediu para fazer. Levante as mãos e adore. Abra a tua boca e glorifica. Eu dou glória quando eu quiser. O meu pulmão está saudável e eu não dependo da glória para ser curado por ele. Eu abro a minha boca e dou aleluia a hora que eu quiser. Porque a minha língua está saudável, não está colada embaixo da boca, no céu da boca. Eu falo perfeitamente. O problema é de quem vem na contramão da lógica. Ele vem na autossuficiência. E é duro isso quando alguém vem na autossuficiência. Porque geralmente quem vem na autossuficiência só vem para ver. Ele só vem para ver mais um. Só vem para poder ver um irmão que não vê há muito tempo. Outros para poder tirar uma foto. Outros para poder dar uma nota de como vai terminar o congresso, como vai terminar o evento. Outros para poder vestir um uniforme. Outros vem para ter uma oportunidade. Não é para glorificar o nome, é para ele aparecer. Eu quero a minha oportunidade. Quem vem na contramão da lógica, geralmente ele não está preocupado em sentir a presença de Deus. Não está preocupado em dar glória a Deus. Agora eu gostaria aqui nesta noite que algum dos senhores me provassem aqui, dentro de um contexto bíblico, teológico, filosófico, me prova aqui aonde Jesus manifesta se ele não é glorificado. Jesus manifesta aonde ele tem que ser glorificado. Jesus manifesta aonde ele tem que ser adorado. Jesus manifesta aonde ele tem que ser cultuado. Jesus manifesta aonde ele tem que ser amado. Jesus manifesta aonde ele tem que ser adorado. Quero dizer uma coisa para você. O problema é que tem pessoas que quando vem a autossuficiência, eles bloqueiam a porta de acesso. Está cheio de gente autodependente. Tem gente aqui hoje que está igualzinho paralítico. Eu preciso de sentir, mas tem alguém bloqueando a porta de acesso. Eu preciso de um contato especial, mas tem alguém bloqueando a porta de acesso. A coisa mais ruim que tem é sentar do lado de alguém que bloqueia o acesso. É você olhar para ele e ver que Deus está falando, mas ele não está ouvindo nada. Deus está se revelando, mas ele não está vendo nada. Deus está presente, mas ele não está sentindo nada. Quem bloqueia fora, quem bloqueia.
gente que entra num ambiente como esse aqui e pensa que a igreja é passarela. Isso aqui não é passarela. É gente que entra num ambiente como esse aqui e pensa que isso aqui é uma sala de cinema. Eu vou sentar e vou assistir para ver o que vai acontecer. Isso aqui não é uma sala de cinema. Esse tabernáculo é o ambiente que nós adoramos ao Deus Todo-Poderoso. Quem bloqueia a porta de acesso aqui acha que é melhor do que o seu próximo. Se fosse eu, pregava mensagem tal. Se fosse eu, estava falando tal. O banco já estava voando, já estava revirando. E em vez de ele adorar, ele critica e bloqueia a porta de acesso. Mas eu glorifico o nome do Deus que fez os céus e a terra. Que tem gente aqui essa noite que está dizendo: eu não me conformo. A porta de acesso pode estar bloqueada, mas nem que eu tenha que subir para o telhado, me arrancar a telha para mim sentir a presença dele, eu vou tirar a telha. Tem alguém entendendo o que Deus me está falando aqui? Tem alguém que passou por aquela porta que ele está dizendo: eu não vi na autossuficiência, eu entrei aqui foi na autodependência, porque eu não aceito o ministério paralítico, eu não aceito o casamento paralítico, eu não aceito projetos paralíticos, eu não aceito uma vida espiritual paralítica. Esta noite eu vim trazer uma palavra de Deus para os outros dependentes. Se tem alguém do teu lado que é autossuficiente, não seja você. Se ele não quiser dar glória, dê glória a você. Se não quiser prestar o culto, preste você. Se não quiser dar aleluia, adora você. Se não quiser levantar a mão para adorar, levante você. O que você não pode aceitar é uma vida paralítica. É que você tem que subir para o trem e arrancar a telha para se aproximar. Arranca a telha agora. Como ela arranca o pastor Tiago? Arranca com tua glória. Tira com tua aleluia. Tira com as tuas lágrimas. Tira com a tua adoração. Aceite um culto paralítico! Não aceita! Essa porta vai ter que sair do caminho.
próxima graça aumenta. Em nome de Jesus Cristo, eu vou insistir um pouquinho mais. Porque Jesus está dizendo essa noite aqui: eu não aceito um culto de porta bloqueada. Em nome do Senhor, entra bem que seja no telhado, pelo amor de Deus. Tá tudo beleza com o
braço, mas a nossa preocupação é de pegar alguém que não tem força, caminhar para seu alguém, levantar para seu alguém e levar ele até Jesus. E geralmente quem faz isso, o nome dele não aparece em cartaz. Geralmente quem faz isso, o nome dele não está em outdoor, ele não está no ringue dos melhores, dos maiores, não está, mas tem obra. Você está entendendo?
Deus está dizendo que eu vou dizer. Jesus está dizendo a sua primeira paralisia não está no corpo, está na alma. É aí que está a sua primeira paralisia, filho. Perdoado estão os teus pecados, filho. Porque a sua primeira paralisia está na alma, filho. O que é que o Senhor está dizendo? Porque quando o Senhor falou que perdoado estavam os pecados dele, alguém na mente dizia, está pensando que ele é quem para poder perdoar pecados. Sabe por que Jesus Cristo perdoou os pecados dele? Primeiro ele estava dizendo, eu perdoo os pecados dele, porque daqui a pouco eu vou garantir isso lá na cruz do Calvário. Daqui a pouco eu garanto isso lá, eu posso. Eu vou garantir isso. Segundo, quando o Senhor perdoa os pecados deste paralítico, era como se o Senhor tivesse ligado ao paralítico, ao requisito espiritual, no sentido eternidade. Como assim, pastor? O pecado nos tornou paralítico em direção à vida eterna. Mas quando Jesus Cristo toca no paralítico, é como se ele estivesse dizendo, pelo meu sangue, eu estou te dando movimento de novo em direção à vida eterna. Eu posso perdoar os teus pecados. A prioridade de Jesus Cristo era a salvação, a cura espiritual do paralítico. Então deixa eu dizer uma coisa para você. No dia que você vir numa festa, quando você vir num congresso, que alguém não foi curado do corpo, que você não viu o cego vendo, ou que você mesmo não foi tocado no seu corpo, a enfermidade ainda está aí, machuca um pouco, dói, incomoda, sai do culto saltitando de alegria, sai do culto agradecendo, porque o seu maior milagre não está no corpo, o seu maior milagre está na salvação que foi garantida no dia que você levantou a tua mão e entregou a tua vida para Jesus. Esse é o maior milagre da igreja. Alamara e Decandura mais velha. Jesus cura, cura, mas eu quero deixar bem claro aqui essa noite que ele não foi ferido na via dolorosa. Ele não foi furado do seu lado. Não colocaram coroa de espinho na cabeça dele. Não deram ele, deram ele vinagre no lugar de água. Penduraram ele no madeiro. Não é para fazer ninguém enxergar. Não é para fazer mudo falar. Surdo ouvir e nem aleijado andar. Ele permitiu se ser pendurado no cavalo para que o céu do tempo se rasgasse do meio e você tivesse o direito a voltar ao Pai novamente. A vida eterna, a vida eterna. Esse é o maior milagre da igreja. Miserável, pobre, cego e nu. Você que só vem na igreja por causa do milagre. A prioridade dele é salvar a alma do homem. Mas ele é tão maravilhoso que além de salvar, de perdoar, ele curou. Então vou dizer algo para você que anda junto na Bíblia, você nunca mais vai esquecer. Existem três coisas na Bíblia que andam junto pelo texto: palavra, salvação e cura. E lhes anunciou a palavra. Disse ao paralítico: perdoados estão os teus pés, chamada para a salvação. Descei para que tu saibas que o Filho do Homem tem poder. Aleluia. Toma o teu leito. Levanta-te. E vai, amado canto da graça. Então, essa noite o Senhor está dizendo: está completo. Hoje eu tenho palavra, hoje eu quero provar e hoje eu quero curar. Mas quem está comigo aqui, levanta, coloca sobre seus pés. Coloca sobre seus pés, você que pode. Levanta, direita, estreita, amada. Aleluia, levado o nome do Deus que fez os céus e a terra. Aleluia. Eu quero fazer uma rápida oração. Eu tenho 5 minutos ali. Eu quero orar com vocês essa noite. Mas eu quero que você entenda. É muito triste o que eu vou dizer em parte, mas eu tenho que dizer isso.
casa, em toda casa, toda, sempre terá três grupos de pessoas. Os saudáveis no corpo, mas paralíticos na alma. Os saudáveis na alma, mas doentes no corpo. E infelizmente terá os saudáveis, os paralíticos na alma e também os paralíticos no corpo. A minha pergunta nesta noite para você é: qual desses grupos você faz parte? Sabe qual que é o mais triste? É que tem gente que demonstra que o físico está bom, mas o interior está paralítico. Não adianta estar nesse círculo de oração. O físico parece estar bem, mas a alma está paralítica. Não consegue discutir nada. Que adianta estar no corpo de obreiros da igreja, ministerial? O físico parece estar bom, mas o espiritual está paralítico. Que adianta fazer parte do rol dos tocadores da igreja? O físico parece estar bom, mas o paralítico está doente, o interior está doente. Eu sou membro desta igreja, faço parte da mocidade. O físico parece estar bom, mas o espiritual está doente. Tabaracanto de resto. O Espírito Santo me trouxe aqui essa noite para dizer que chegou o tempo dessa igreja sair do saudosismo. Eu não sei porque eu vou dizer isso aqui agora, mas vou dizer logo. Labarastanda labasso. Há que antes era assim. Há que antes era assado. Você parou no tempo, meu irmão? A sua alma ficou paralítica lá naquele tempo? Vem para a realidade, porque Jesus quer operar agora. Jesus quer fazer hoje. Jesus quer te tocar agora. É noite de tirar o telhado. Sente a presença dele pela palavra. Há muito tempo que você não vê
sua. Começa a tirar o telhado agora pela sua lágrima. Aí na galeria eu convido você. Abre a tua boca agora e comece a orar. Na nave da igreja, abre a tua boca e comece a orar agora. A mocidade em nome de Jesus Cristo, abre a boca e comece a orar. O ministério, abre a boca e comece a orar. Porque Jesus está dizendo, quanto mais o telhado é tirado, mais se abre um caminho de acesso. E quanto mais o acesso se abre, mais a minha presença se torna forte. Mais a minha presença se torna visível. Em nome de Jesus Cristo, por um minuto, abre a boca e comece a orar. Aleluia! Oh, glória a Deus!
os pés que não se movimentavam, agora se movimenta. Volta pro teu...
que ouviu esta palavra. E saudável você está no corpo, mas a tua alma está paralítica, está amarrada. Se você morrer agora, ou se Cristo voltar agora, você sabe que nesse estado de paralisia que você está, o lugar de condenação eterna te aguarda. Mas você ouviu a palavra, e o Senhor está dizendo essa noite para você: perdoados estão os teus pecados. Mas para isso acontecer, você precisa de confessá-lo, para que a tua alma não fique mais paralítica, aguardando o fogo da condenação perpétua. Você precisa de confessá-lo como teu Senhor. A preocupação de Jesus com a alma daquele homem era tanta que a primeira coisa que ele fez foi perdoar os pecados. Porque o que adianta estar saudável em vida, mas a alma já condenada para o inferno. É a noite da tua reconciliação. É a noite de você voltar para Jesus. É a noite de você confessar o nome do teu Senhor. Aonde está a primeira vida essa noite? Que vai descer da galeria, que vai sair da nave da igreja. E vai dizer: eu não aceito mais uma vida paralítica, eu quero Jesus. Não importa como você está, Jesus te ama. E Ele te diz: eu perdoo os seus pecados porque eu tenho poder para isso. Então corra. Venha depressa, porque nós queremos ter a satisfação de orar por você. Tem alguém nessa noite? Dê um sinal que seja breve, porque Jesus tem pressa em salvar você. Ele tem pressa em mudar a tua história. Ele tem pressa de garantir você para a salvação eterna. Estamos vivendo os prelúdios que antecedem o arrebatamento da igreja. Não vai demorar muito a trombeta tocar. A plataforma para a manifestação do anticristo corre rápido, ligeiramente, para que isso aconteça. Mas só pode ouvir o toque da trombeta aquele que é lavado, remido pelo sangue de Jesus Cristo. Venha hoje, porque o Senhor te chama. Seja um dos quatro, irmão. Se tiver alguém aí do teu lado, ajude ele. Ajude ela. A chamada é para hoje. Talvez ele não tenha força para vir sozinho, mas você pode ajudar essa pessoa. Tem alguém? Eu estou insistindo porque tem alguém. O Senhor te chama. Queres vir? Eu não vou dizer para Deus te dar outra oportunidade, porque a oportunidade é essa aqui, ó, que você está tendo. Mas que Ele tenha misericórdia da sua alma. Deus abençoe. Amém. Louvado seja Deus. Meus irmãos, acabamos de receber a poderosa palavra de Deus. E Deus continua abençoando ao pastor Tiago, que ministrou a palavra, e a toda a igreja do Senhor. Amanhã nós estamos aqui novamente no período escolar dominical, das 8 às 10. E o pastor Tiago vai estar ministrando a palavra de Deus para nós amanhã, na parte da manhã. E também no culto à noite, às 19 horas, nós estamos aqui com o culto de encerramento, a nossa festividade. E o pastor Tiago vai estar ministrando a palavra, o cantor também vai estar louvando ao Senhor. E os demais cantores da região também vai estar louvando a Deus. Então, não volte, não perca, eu tenho certeza que vai ser bênção, como tem sido bênção nesse dia. Vamos orar, agradecer a Deus pelos momentos que aqui nós temos passado. Quero estar convidando aqui o pastor Antônio Marcelino, o segundo vice do nosso campo. Ele vai estar orando a Deus para encerrar o nosso mundo. Oremos ao nosso Deus. Pai querido e amado, poderoso e exaltado para todos sempre, queremos louvar o Teu nome,
Ó Deus, engrandecer o teu nome por tudo que temos ouvido nesta noite. A tua palavra é tudo que precisamos, ó Deus. Deus, que a tua graça continue conosco, Senhor, aos nossos lares. Que a cada minuto possamos degustar daquilo que nós aprendemos nesta noite, meu Senhor. Seja inteiramente conosco, ó Pai, estendendo as suas mãos, nos ajudando, ó Pai, a caminhar, a prosseguir. Ó Espírito Santo, muito obrigado, Deus, por tudo. Ó aleluia, eu sinto a tua graça, o teu Espírito movendo nessa noite, ó Deus. Nós te pedimos em nome de Jesus, que vive e reina para todos sempre. Amém. A graça de nosso amado e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus e as boas consolações do Espírito Santo estejam com todos nós, todos digam amém. Está encerrado. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Yeah.